É isso aí, hoje é dia 9 de agosto, né? Agosto, seja bem-vindo ao canal Alotrem, você que é inscrito, você que não é inscrito, seja bem-vindo também. E já clica aqui embaixo em inscrever-se, gente, isso é importante, tá? Gente, é o seguinte, eu tô com uma lupa, não sei lá o nome disso, é uma lupa com lâmpada, né? Aquela lá que o povo usa, dentista, acho que usa, dermatologista, não sei que é lojista. Bom, é a lupa aqui, né? E a luz aqui. Bom, o cliente trouxe aqui para dar uma olhada. Eu não mexo com isso, gente. Só que a gente aqui, se eu não mexe com a moeda dos outros, né? Do resto a gente mexe. E eu vi que não tava acendendo. De cara aqui, gente, eu já vi que o reator está estourado, totalmente estourado. Olha isso, ó. Aqui é um capacitor, ele estourou inteiro. Um transistor aqui, ó, bagaçou ali um lado dele também, esquentou, enfim. Isso daqui, gente, não passa de um reator de 1 por 20. Porque analisando a lâmpada T9, que é essa lâmpada aqui, ó, dá uma olhada ali, ó, ela é 22 watts. Então, um reator de 1 por 20 dá certo aqui. Ou seja, o que que eu fiz? Eu desmontei um reator de 1 por 20, catei a placa dele e vou socar aqui dentro. Acabou, gente, resolveu o problema. Ao invés da pessoa encostar uma lupa dessa, não sei nem se acha um reator desse, se acha para comprar, sei lá, se acha ou deixa de achar. Eu sei que nem na internet eu achei, e tá tudo estourado, já era, não compensa nem reformar isso daqui. Então compensa mais, larga pra lá e coloca um reator de 1 por 20, que é a mesma coisa, vai alimentar essa lâmpada circular T9 perfeitamente. Então, gente, eu vou explicar pra vocês como é que faz isso, é a coisa mais simples do mundo. Ó, esse é o soquetinho dela. Certo? Vocês estão vendo que é dois fios, dois pares, né? Esses dois pares aqui, eles vão, nesse caso desse reator, eles vão nesses dois vermelhos. E os outros dois pares vão nos azuis. Pronto, gente, acabou, resolveu o problema. Só o segredo é socar esse negócio aqui dentro. Porque ele tem que caber aqui para a lâmpada e aqui em cima. E depois ir esse negócio aqui. Assim, né? Então só basta isso. Aqui eu já vi que vai caber, então eu vou fazer para cliente aqui, beleza? E isolar, né, gente? Isolar certinho, tá bom? Pelo menos, gente, o cliente não tem que gastar uma fortuna se é que acha esse negócio ou comprar uma outra lâmpada dessa que passa de R$ 300 essa luminária, né? Sei lá, um nome específico. Mas é isso aí. Então o que que eu vou fazer? Para não ficar com um monte de emenda de fio aqui, aquela zebra toda, eu vou soldar esses fios aqui, que fica melhor para ganhar espaço, porque depois esse soquetinho vai nela aqui, ó. Vai nela aqui de lado, ó. É, tá difícil de colocar aqui, mas peraí. Aí, ó, vai assim nela, ó, entendeu? Então eu já vou soldar aqueles fiozinhos ali direto aqui, tá? Se você tiver dúvida qual fio usar, normalmente os reatores é branco e preto 110, preto e marrom 220. Como lá é 110, talvez esse daqui seja bivolt automático, não sei, mas aí eu vou ver com a cliente qual é a voltagem, a tensão do comércio dela lá, né? Para poder deixar a fiação certa, tá? Dá até para prover uma chavinha 110-220 e tal, só que isso daí não vem ao caso, né? Fazer um cortinho aqui e tal, mas não precisa, né? Como aqui em Lucélia é tudo 110, então beleza. É só você olhar o seguinte, gente, aqui no desenho do reator, ó, todos os reatores têm esse desenho. Você pega, por exemplo, eu vou usar um pedaço de fio para mostrar aqui. Você pega, gente, os fios que vai para a lâmpada aqui, por exemplo, os azuis aqui e os vermelhos, ó. Esses azuis vai na lâmpada e os vermelhos também. Então, os vermelhos vai num par desse, que nem eu falei, e os dois azuis aqui vai no outro par. Tá? Você pode emendar perfeitamente, emendar com fita isolante e tudo, só que vai ficar muito fio ali, o espaço já é pequeno. Então eu vou soldar os fios diretamente aqui, beleza, tá? Aqui, gente, esses dois fios aqui chegam da energia, tá? Vai lá do rabicho de força da lâmpada. Então o que que eu fiz aqui? Eu não alterei o sistema original, que é normal, gente, é só para a pessoa ligar aqui. Então um vai soldado no reator e o outro vai na chavinha. Aí esse daqui que sai vai no reator, tá? Para a pessoa poder ligar o reator aqui. Eu tô colocando o termorretrátil porque não cabe fita isolante ali, né? Então eu vou passar o termorretrátil, depois eu vou jogar calor aqui para ela se encolher. Falando aqui do reator, ó, já deixei soldado, ó, lá, ó. Eu soldei os fios aqui. Esse aqui é onde tava os dois azul, certo? Tem que ser no lugar certinho, gente. Aí qualquer coisa vocês tiram a foto, marca no papel. E aqui onde estavam os vermelhos, tá? Então eu só soldei aonde é a cada par, tá? Tem que ser o par com as cores iguais, beleza? 110 volts vai um aqui e outro aqui. E 220 é o preto, que é, se eu não me engano, esse com esse. Mas não tem problema, 220 eu não vou usar, era aqui também.
Às vezes até na placa tá marcado, olha lá, ó. É isso mesmo, ó. É o preto e o marrom é 220. E o preto e branco é 110, beleza? Então eu vou puxar o fio do preto e branco, que é a cliente confirmou agora que é 110, tá? Eu vou soldar esse fio vermelho aqui na entrada do 110 volts, que vai ser ou nesse, tanto faz. E esse daqui que vem da tomada, que não passou pela chave, no que sobrar. Se eu soldar esse vermelho aqui, eu vou soldar o outro aqui. Se eu soldar o vermelho aqui, soldar o outro aqui. Esse eu não vou usar, beleza? Vamos soldar aqui e vamos testar. Pronto, gente, soldei aqui os fios, tá? Ainda não passei o termorretrátil ali. Ó, belezinha. Uma coisa que eu vou falar, gente, é o seguinte. Eu vou passar cola quente depois aqui pra reforçar, porque esse fiozinho é muito fino, ele pode acabar quebrando. Ninguém vai mexer, mas do fato da gente colocar no lugar, pode ser que quebre, tá? Então vamos lá. A chavinha aqui está ligada. Vou pôr na tomada, vamos ver o que vai dar, hein? Opa, deixa eu ligar aqui embaixo. Aê, gente, beleza, ó, funcionou. Opa, é que o peso dela tá desligando. Deixa eu colocar alguma coisa aqui. E pronto, gente, tá, é que tava aqui, tava desligando ali, ó. Coloquei um alicate. Pronto, gente, funcionando, ó, certinho, tá vendo? Aí você fala assim, ah, mas não tem perigo, porque essa lâmpada aqui é diferente, ela não é que nem a fluorescente e tal. Gente, não tem perigo. Se achar essa de LED, perfeito, eu não sei nem se acha, mas como aqui no caso, né, no interior é difícil de ter essas coisas mais assim, tem que pedir na internet, eu nem fui atrás se tem de LED, porque ia demorar pra chegar e ela usa muito isso. Então, como eu vi que era uma lâmpada fluorescente normal, gente, isso é uma fluorescente normal. Tá? Se você olhar essas pontas dela, não se unem, elas ficam aqui. Aí dois fiozinhos vai pro soquete e os outros dois é pro soquete. É uma lâmpada dessa curvada, só isso, não muda nada. Uma lâmpada não dessa, né? É daquela menorzinha, daquela de 20, aquela de 20 watts, tá? Então é isso, se é uma de 20 watts e o reator funciona, então por que não colocar? Beleza? Eu vou tirar essa capinha branca só pra vocês darem uma olhada como que é dentro. Olha lá, gente, ó. É assim, tá vendo? A lâmpada lá, ó. Uma fecha na outra, ó. Tá vendo? Elas não se encostam. Então, não é uma, ó, uma lâmpada diferente, um reator especial. Não, é a mesma coisa. Só tem que respeitar a wattagem, né? Os watts dela, por exemplo. É aqui fala. Aqui, ó. Ela é 1 por 20, por exemplo. Né? É uma vez, né? Uma lâmpada por 20, 22. Então, é só colocar o reator que condiz com ela, tá? 1 por 18, 1 por 20. Beleza, já era. Só por curiosidade, tá? Agora, gente, eu vou passar a cola quente aqui, vou fixar, dar um jeito de dar uma isolada, passar fita isolante que seja aqui, para não dar contato, mas nem vai dar mau contato, porque nem vai dar curto, na verdade, né? Porque eu vou isolar aqui e depois eu vou colar a placa ali, tá? Só para dar uma seguradinha. Gente, enquanto esquenta a cola quente aqui, uma coisa importante, tá? Vocês vão ter que alojar do jeito melhor para caber tudo aí, tá? O jeito que eu consegui alojar foi assim, ó. Não tá dando curto em nada, tá tudo certinho ali, ó, por exemplo. Quer ver? Se eu até ligar aqui, ó. Deixa eu ver se tá ligado, tá. Se eu até, por exemplo, colocar na tomada, ó, vai funcionar, tá vendo, ó? Belezinha, tá? Ele tá certinho, só que aqui, cada caso é um caso, porque você vai ter que, por exemplo, o alojamento da placa ali, melhor alojamento que ficou foi ela assim. Ela vai ficar com o circuito pra cima pra mim aqui, né? Porque na hora que a pessoa estiver usando, vai ficar pra baixo, né? Aí, ó, se você colocar aqui, você vê, vai bater certinho aqui, o fechamento vai dar certinho, tá vendo? Não vai ficar levantado. Isso que vocês têm que ver, aí cada um é um tipo, cada caso é um caso, tá? Então, tente achar o reator menor que existe pra você poder fazer isso. Esse daqui eu, por sorte, achei aqui um bem pequenininho, né? Então deu certo aqui. A durabilidade dele, gente, é igual a durabilidade de uma lâmpada fluorescente normal, tá? Eu não sei se esse original é melhor ou pior. Pela quantidade de componente, ele parece um pouco melhor, porque ele é maior e tal, enfim. Mas não acha, vai fazer o quê? Vai, no caso, jogar fora uma luminária dessa? De jeito nenhum, né? Ou então encostar? Dá pra pôr fita de LED? Dá, só que fica mais fraco. Isso é fato, gente. Isso, infelizmente, é fato, tá? Então, dependendo, e tem também várias pessoas que gostam do LED e outras não. Então, eu vou colar os fios agora e depois a gente vai montar. E uma nota, gente, que vocês devem ter percebido. Esses fios, normalmente, são soldados pelo lado de baixo da placa. Pelo lado de baixo, a placa do jeito tá aqui. O certo é soldar do lado de cá, ó, do lado dos componentes. Mas por que que eu não soldei? Pra ficar mais fácil pra encaixar aqui, tá? Então, eu soldei todos eles, inclusive os de entrada de energia, tudo do lado cobreado, para ficar mais fácil para encaixar na lâmpada e o fio não ficar se contorcendo muito, beleza? Pronto, acabei de colar. Passei cola ali embaixo, ó, como vocês podem ver, para colar o transformador ali, ó. Tá, o transformadorzinho. Passei cola ali também, ó.
colando o capacitor. E também dei uma grudada aqui na placa, tá? E dei uma reforçada nos fios para não soltar. Gente, é aquela história. Ah, mas esse reatorzinho, esses reator eletrônico não dura nada. É só trocar, gente. Troca, tira os fios com soldadorzinho, tira rapidão, acabou. Evita da pessoa encostar a luminária por causa disso, né? A lupa, né? Então dá pra você usar um reator do menor que tiver aí, tá? Varia de tamanho, mas esse daqui foi o menor que eu achei. Ainda achei bem pequeno, achei que ele era até maior, mas não é. Agora, gente, a única coisa que eu vou fazer vai ser pôr uma fita isolante aqui embaixo, porque como esses fios vão ficar um pouco comprimidos aqui, para não dar nenhum mau contato, nenhum curto, tá? Então, basicamente, eu vou fazer isso daqui agora. Aí já passada a fita. Talvez nem precisava da fita, tá, gente? Mas é por precaução, que esse reator ele tende a esquentar tanto quanto esse também esquenta. Eu tava olhando ali, o transformadorzinho aqui, ele esquenta tanto que chegou até a derreter um pouquinho do plástico ali, né, aqui no cantinho. Mas enfim, é isso aí, gente. Então, feito isso agora, eu vou montar esse plástico aqui. Normalmente ele vai aqui em cima, ó. Ele vai assim aqui, né? Só que eu não vou poder colocar porque o espaço que ele vai deixar entre a luz e a placa pode ser que não dê certo, beleza? Então, eu não vou pôr ele. Ele é só para isolar a placa da luz, tá? Agora eu vou pôr a lâmpada aqui, vou ajeitar ela para essa tampa encaixar certinho os parafusos. Gente, só uma notinha, uma coisinha que eu fiz aqui no soquete. Eu dei uma derretidinha nas quinas dele aqui. Ele tinha duas quinas aqui, né? Tinha uma quina aqui e outra aqui. Eu passei o ferro de solda bem de leve para tirar essa quina para encaixar melhor ali, tá? Não precisava, na verdade, mas aí ele entra um pouco com menos pressão. Só fiz isso daí, então. Qualquer coisa, não tem problema de você fazer isso, porque não vai estragar nada, tá? Não vai relar no circuito, não vai dar pipoco em nada, não. Pode fazer bem de leve, só para tirar as pontas aqui. Aí, beleza, passei mais fita aqui agora, deixando só o fio. Vai esconder um pouco o circuito, né? Agora sim, vamos colocar a lâmpada e deixar ligado aí por pelo menos uma hora. Gente, já fechei. Esses parafusos aqui eu não apertei muito, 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 só para não dar muita pressão na lâmpada, tá? Embora tá bem encostado aqui, vocês podem ver que tá bem fechado, ó. Olha lá, o canto tá certinho, não tem nenhum lugar abrindo, ó. Mas eu não vou dar muita pressão, não. Então eu vou apertar ele um pouquinho só, logo que encosta, tá, ó. Só um pouquinho. E também é uma coisa que não vai ficar mexendo, vai ficar vibrando pra sair, né? Agora vamos ligar na tomada e deixar funcionando aí. Pronto, gente, já montei ela aqui. Já tá ligada aqui, funcionando. Fazer uma prova de fogo aí, deixar ela uma hora ligada e ver, né? Com certeza vai funcionar, gente. Que agora a limitação é pelo reator. Beleza? Gente, é isso aí então. Essa foi a dica de hoje aí. Espero que vocês tenham gostado. Então, não sei se vocês jogar a luminária fora ou encostar ela, né, por causa do reator, que um reator de 1 por 20 watts vai dar certo, tá bom? Pega um reator de boa qualidade para você não ter dor de cabeça e ter que ficar trocando. Pelo menos se der problema agora no reator, a lâmpada acha fácil, o reator também, beleza? Se você gostou do vídeo aí, gente, da dica, dá um like no vídeo, gente. Isso eu sempre falo, isso ajuda bastante o canal. Compartilha o vídeo aí pro povo que mexe com essas coisas para poder dar uma salvada aí, né? Dar uma salva maior aí nessas lupas, né? Que é muito boas, ó. Muito legal. Uma luminária muito boa aí, tá? E pelo menos dá pra usar mais tempo. É muito mais tempo, beleza? Se inscreve no canal aí, gente. Ativa o sininho pra receber as notificações. E dá um like no vídeo aí se vocês gostaram. Valeu? Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. E mais uma vez, muito obrigado por assistir. Tchau! Valeu!